Hallo? Hallo? E aí, Dream, meu amor, salve, salve, seja bem-vindo à live. Muito obrigado pela sua presença. Boa noite. Cadê? Opa, Adriana chegando com 30 estrelinhas. Tá quente aqui já, hein? Drai Cristina Brandino Siqueira mandou 30 estrelinhas. Thank you.
E aí. Tá calor, calor demais. E ainda tá o mau calor aqui do inferno do Nether ainda. Nossa, quase que eu caí lá embaixo. Isso que eu tirei. Deixei no Pacífico aqui, senão não tem como não. Deixa eu voltar a estudar aqui, senão não vai aparecer os bichos, né? As músicas, mas tá tocando? Alexandre deixou joinha na live. Ei, Marcos Alexandre, salve, salve, seja bem-vindo à live. Muito obrigado pela sua presença. Não tá tocando música, não? Louco. Tá assim. Mosquém. Nossa, eu não vi isso. Ele tava sem level aqui.
Cadê o ventilador, né? Ai. Não crashou não, né? Não me crashou não. Nossa, mano. Eu morri longe, hein? Ver se eu vou lembrar onde que tá agora. Onde tá esse caminho agora? Aqui é a portinha que eu fiz ontem. Essa fortaleza que tá longe, cara. Lá tava precisando pegar 10 blaze. 10 blaze, 10 varas de blaze e uma lágrima de guest. Mas isso vai ser um pouco mais difícil, eu tô sem arco. Apareceu o Blaze, que eu não sei. Ah, só foi falar, né? Marcos Freitas deixou o joinha na live. Ai. E aí, Marcos, salve, seja bem-vindo à live. Muito obrigado pela sua presença, boa noite. Aí não, esqueleto. Eu tinha morrido aqui já. Adivinha, eu já tinha morrido. Cadê esses pertences? Que pergunta boba. Que pergunta boba, um azar dessa. Matei, na unha, no soco. Esqueleto saiu mano a mano comigo. Ah, não. Foi de novo.
Cara, eu preciso arrumar aquela armadura do Robocop ali, cara, senão eu vou ficar só tomando pau só já. Ai, pai. Eu não fiz uma espada até agora que presta. Ai. Você viu? Me explique melhor essa vergonha. Cara, eu vou ter que... Eu tô teimando, cara, de mexer naquela armadura lá. Eu vou ter que mexer naquela armadura, não vai ter como, não. Aí eu quero ver o senhor me respeitar na hora que minha armadura do Robocop estiver pronta. Opa, uma porta de vidro? Contemple a minha porta de vidro. Aê, cadê eles? Tem que... O Chris só aparece na hora que compartilha no perfil dele. Quem que é que apareceu aí? Olha lá, olha lá, olha lá. Só foi falar, mano. Só foi falar. Fala dele aí agora, Marcos. Ai. Ai. Ficou rico. E aí, Francis Petula, salve, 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 bem-vindo na live. Muito obrigado pela sua presença. Natanael da Costa deixou. Esse guest Ronaldinho, olha pra lá, só tá bom pra cá. É, você viu? E aí, Natanael, salve, salve, seja bem-vindo à live. Muito obrigado pela sua presença, boa noite. Ah, mano, já vi um esqueleto querendo me matar ali já, cara. Louco, na cara assim? Ela sai correndo mesmo. Ai, filho, ai, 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 ai. Mais quatro, filho. Tem que descer aqui, ó. Ah,
Pra que fazer poção de resistência ao fogo? Que vai no braço aqui, cara. A gente desce o cacete aqui. Eu não uso poção aqui não, cara. Dificilmente eu morro, né? Mas ele tem muito. Ai. Ai, desgranhento. Ai, eu quebrei ali, cara. Ai, ai, ai. Eu quebrei o chão. Oh, merda. Ai. Não é pra quebrar o chão. Não é pra quebrar o chão, eu tô quebrando a fortaleza inteira. Caramba. Aí! E aí, Lena, salve, seja bem-vindo à live. Muito obrigado pela sua presença. Peguei tudo ainda. Arthur Santos deixou o joinha na lista. Ai, vai morrer mesmo, burro. Pior que a picareta tá dando menos dano. Arthur Santos deixou o joinha. E aí, Arthur Santos, salve, seja bem-vindo à live. Muito obrigado pela presença. Eu acho que eu até. Nossa, falta uma vara. Arthur Santos deixou o joinha na lista. Ó, tá dando um de dano. Lena Amizade deixou o joinha na lista. Lena Amizade, obrigado por compartilhar. Espada, né? É, pois é. Eu não consigo pegar o negócio agora. Pronto, aqui eu já peguei o livro. Opa, opa, opa. Valeu, Lena. Deus abençoe. Mas sabia que inventaram uma arma que dá dano alto no mine? Lena Amizade mandou 50 estrelinhas. Galera, pra quem não sabe, eu vou contar um negócio que eu não ia falar, não. É, deixa eu ver aqui. Vi o Pitron jogando Mine... Hã? Quem que é esse? Jogando Mine há pouco. E ele disse que estava amaldiçoado e não podia entrar na vila. Isso é verdade? Ele estava amaldiçoado porque ele matou o Pillar com a bandeira. Quando você mata o Pillar com a bandeira, você fica com a maldição.
Galera, eu ia falar um negócio pra vocês aí, mas eu não... Pera aí. Calma aí, calma aí. Calma aí. Calma aí, galera. Ei. Se demorar, ainda tô calmo, se demorar, calma aí. Não. Ai, cara, tem que arrumar uma música aqui, vamos não tomar direitos autorais aqui. Ah, cara, vai qualquer uma aqui. Qualquer uma música aqui. Pera aí. Não, não. Não, para com isso aí. Show joinha na live. Não é isso aí, não. Petula, muitos anos de vida aí. O Petula pegou mesmo. Trinta e um anos. E aí, Luiz Victor, salve, salve, seja bem-vindo à live. Muito obrigado pela sua presença. Boa noite. Parabéns, tá filho. Deus te abençoe aí. Ilumine aí seu caminho. Deixa eu abrir ali. Agora voltamos a ficar sérios novamente. Agora voltaremos, cara. Eu tô com 43. Quando você faz aniversário? Acho que não é por aqui, não. Ah, é. Now you see my special blue attack. Tô mais experiente em dar de sucesso. Ó. Cara, eu medo de cair na lava. Agora... 10-10? Capaz! É um dia antes do meu. Um dia antes do meu. O meu é dia 11. Márcia Vieira Silva deixou. Eita, tá certo aqui. Márcia Vieira, salve, salve, seja bem-vindo à live. Muito obrigado pela sua presença.
Galera que vai chegando aí, esquece de deixar aquele joinha maroto pra tá ajudando a fortalecer, galera. E seguindo essa página, hein? Só arrumar um negocinho aqui. Ah não, tem que bugar, né? Na hora que eu tô mexendo. Brincadeira. Minha mãe é 9 do 10, olha só. Galera, não caiu a live aí não, né? A Lena faz que dia, Lena? Adriana faz dia 20, 25 de julho. Tinha 1257 anos da live. Eu tenho duas filhas que é de outubro. Também a mais velha dia 5 e outra dia 8. Adriana é, 25 do 7. Galera, amanhã vai estar saindo um vídeo novo aí. Acho que não é novidade pra ninguém. Acho que o vídeo que vai sair amanhã já é um vídeo que eu já soltei ele aqui. É pra estar falando referente aí sobre horário de live, tá? Horário novo aí. Depois dá uma conferida lá, quem puder. Quem não assistiu ainda. Aqui agora, galera, vai faltar... Vai faltar uma lágrima de guest, cara. Não, é matar um guest. Matar um guest. Aí eu vou ganhar duas lágrimas. Eu não tenho arco, se eu tivesse arco... Só matar até que se for ver tá fácil, não tá difícil não. Rapaz, isso aqui come um... Come uma força, hein? Marco Madpack não crash hoje, né? Ele crashou ontem. Ai, caramba. Andou crashando ontem. Tem
David E. deixou o joinha na live. David E., salve, salve, seja bem-vindo à live. Muito obrigado pela sua presença. Beleza, mano? Tá. Vamos ver aqui, galera, se a gente já consegue fazer esses trilhos. Valeu, a Matheus é conta da Lena, né? Conta do filho dela, né? Ah, tá. Suspeitava desde o princípio. Matheus Ramos deixou joinha na live. É, vai fazer. Tem que ver quanto que vai gerar isso aqui, né? Vai gerar isso aqui, um balde, isso aqui. Uma. Nossa. Uma tá indo 4 para fazer um. Galera. Matheus Ramos, obrigado por compartilhar. Porque a Lena e a Keila tem várias contas. Ah, tá, foi.
É mesmo, aqui ela tem duas contas lá, né? A outra é conta da mãe dela. Essa daí que a Lena entra aqui é conta do filho dela. Caramba, cara, esses trilhos aqui não vai sair nunca. Nossa, mano. Pra fazer um desse aqui. Um desse aqui, você tem que fazer 4 disso aqui e mais isso aqui ainda pra você fazer. Ah, pra você fazer 32. Tá. É, se for isso mesmo que tá mostrando ali, né? Doido? A garrafa? Ah, não, embaixo. Não vai? Como se ele estacasse, né? Não estaca. Cortex. Dá mais uma rodada ainda. Bom se tivesse algum. Se o tubo conseguisse colocar nessa fornalha, mas não dá, não pega, né? Ele não interage, né? Cortou? Rapaz, tem que inventar bem os trilhos, eu até achei que fosse mais difícil fazer. Olha o sono já.
Eu tenho. Franz, eu tenho. É duas. É quatro conto, mas só uso duas. Também deitou tarde, levantou cedo, é então. Deu 5 disso aqui. Acho que tem uma bolinha ali ainda. Ui. E o dia inteiro andando de moto hoje. Agora acabou, mano. Acabou mesmo. Acabou, tem mais aqui, ó. Agora a gente vai até secar. Tá bom, secar, deu mais dois baldes. Não deu nem pra fechar um último. Tá bom. Agora aqui, ó. Isso aqui que não entrou na cabeça aqui. Ah, tá. Máquina de enrolar. Ferro ou bronze. Ou... ainda tem. Máquina de enrolar eu já tenho. Ó, foi embora a energia. Quer ver? Tem que fazer um gambiarra aqui, ó. Esse carvão não serve. Como assim, cara? Ah. Essa picareta põe bloco, mano? A energia nem vem pro lado de cá.
Nada a ver. 64 trilhas. Olha que rolê pra fazer trilha, cara. Final das coisas foi até muito. Você viu a porta de vidro? Ah, mas também. Nossa, cara. Eu achando que o crédito tá bem difícil, que ia render pouquinho. Deu dois packs de trilho quase. Mas até que enfim mesmo. Que... Nossa senhora. Ô louco. Ah, mano, não fala que bugou isso aqui não, velho. Ah, só faltava bugar, né, cara? Bugasse. Aquelas salinhas, depois eu, ó, eu decoro, depois é isso, né? Bem isso aí.
Fala assim, nada me tocarás. Aí eu olho pra trás, tem um creeper atrás de mim. Tá, galera, agora eu vou precisar do trilho elétrico. Trilho elétrico. Ixi, não vai dar pra fazer. Ah, lasqueira. Trilho elétrico é outro rolê também, né? Aí tem que esperar juntar mais. Mais óleo pra conseguir fazer. Só faz com óleo. Oi, oi. Já deu um canto. É que se fizer. Deixa eu ver aqui. É, dá 16. Ah, dá, cara. Dá pra terminar assim. E aí, Cristiano Félix, salve, salve, seja bem-vindo lá, Vi. Muito obrigado pela sua presença. E sempre é ter os seguidores o Creeper. É, o Creeper é safadinho. Creeper é safadinho. Cristiano Félix Santana deixa o joinha na lib. Cristiano Félix Santana, obrigado por compartilhar. Valeu, Cris. Mazik deixou o joinha galera, na agora esquentou, hein? E aí, Mazik, salve, salve, seja bem-vindo à live. Muito obrigado pela sua presença. Boa noite. Vou tirar a câmera aqui, galera. E aí, Mazik, beleza, mano? Eu não gosto que virei. Não, não ia dar do mesmo jeito. Ainda ia precisar ainda. É, aqui você fez mais isso aqui, né? Vai dar pra fazer aqui, ó. 3 packs de 16. Ah, dá? Vai dar pra terminar! Aleluia! Glória a Deus! Glória a Deus! Vai dar pra terminar isso aqui. Só não tem ouro agora, né? Carlos Roberto deixou joinha na live.
E aí, Antoniel, salve, salve, seja bem-vindo à live, muito obrigado pela sua presença. Carlos Roberto, salve, salve, seja bem-vindo à live, muito obrigado pela sua presença. Boa noite, galera. Galera que estiver chegando aí, sejam bem-vindos. Boa noite a todos, hein. Só por conta de um calorzinho, já tirou a câmera. Ah, é? Um calorzinho? Parece que abriu a porta do Nether. Aqui dentro de casa. Vou precisar de ouro. Ouro e redstone. Faltava não ter, hein? Uma coisa que eu não vi aqui ainda foi o carrinho. Tá. Carrinho ainda, vou vanilão ainda. Nossa, vou mais rápido correndo. Ó, parei carrinho. É que tá faltando o trilho energizado. Por isso que tá faltando. Tá lento. E não, é só esse ouro que vai dar, não. Trilho de ouro, mas preciso ver se tem ouro. E não é. Ele não vai só ouro. Ele não vai só ouro no trilho. Ele vai tudo isso aqui, ó. Ele vai esses material aqui. Vai ferro, ouro. Vai mais essas guias de madeira e redstone. Aí pra você fazer esses carril aqui avançado aqui ainda, você tem que fazer isso aqui ainda. Vai nem subir, sabe? Vai subir?
subiu? Subiu não sei como. Aí, viu aí, né? Entendi por que não deu certo. Now you'll see my special attack.
Cara, tá quente de novo, hein? Nossa, mãe. E aí, galera, eu vou dar uma lavada no rosto aqui, já que eu venho. É, voltando aqui. Ah, aqui é o dia inteiro na lua, cara. Cara, eu não sei se eu vou fazer de lajotinho isso aqui, cara, esse chão do lado de lá. Era bom fazer, né? Já adiantar, porque senão depois vai ter que quebrar, né?
Não pega? Ah, não pega, bosta. Vai, vai, vai. Ai, cara, o calor tá foda, mano.
Ai, filho da mãe. É, isso aí depois tampa. Eu vou mexer, não adianta tampar agora. Ah, só porque eu não queria entrar aqui dentro, né? Olha, acho que vai dar, hein? Aqui tem as quatro estações do ano em um dia. Tá igual aqui. Ah, aqui não, né? Será que não tá muito longe, não, né? Acho que é igual, não. Vou pegar um café aqui.
É, voltando aqui. Tão servido aí. Canudo com doce de leite. Rapaz! A chuva aqui é pesada, cara. Olha! Matheus Inácio, salve, salve, seja bem-vindo à live. Muito obrigado pela sua presença, boa noite. Ah, é? É uma outra conta.
Entendi, pega pra voar pra aqui em cima. Ué? Hein, cara? Nossa, foi. Carrinhos são um tiro ali. Na verdade, aquele lá tem desligado depois. Tomar banho. Tá bom ou não? O ar ficou bom, né?
Ah, o que a gente queria fazer, a gente fez, né, galera? Galera, acho que eu vou finalizar a live aqui pra dar uma descansada aqui. Eu ainda tô fazendo as coisas devagarzinho, ainda tô cansado ainda, cara. Como é que o modpack não anda? Esse aqui não valeu por quê? Ai, faltou esse. Faltou o tanque do fim, cara. Isso aqui eu não entendi como que faz. Como que faz não, é... Como que faz funcionar esse troço aqui. Bom, galera, vou deixar pra amanhã. Talvez. Ai, caramba, fechei. Fechei aqui. Tayane Maiara deixou o joinha na live. Tayane Maiara, salve, salve, seja bem-vindo à live. Muito obrigado pela sua presença. Voltou, galera, pro chat? Eu não tava conseguindo ver. Galera, então por enquanto aí a live vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Vou dar uma descansadinha aí. Puxo bastante correria por causa do trampo novo aí. Pra tá acertando documentação. Beleza, galera? Então amanhã vai tá saindo o vídeo aí, explicando um pouco aí. No Face também tem o mesmo vídeo. Quem puder dar uma conferida lá, dar uma assistida. Deixa aí crítica e sugestão. Valeu, Cris, valeu. Valeu, Lena aí, Franz, Marcão, Adriana. Forte abraço e fui!